Com a palavra, deputado Carlos Jordi. Obrigado, senhor presidente. Bom, ontem ocorreu a votação do relatório da CPI do circo, a CPI que ocorre no Senado. CPI que tem tido o aplauso da oposição, da velha imprensa, como se fosse algo sério. Ontem mesmo, Renan Calheiros, apontando um dedo para um senador da oposição, aliás, opositor a ele, dizendo que ele estava sendo selecionado. Olha, de presente estou te dando um indiciamento, indiciando, olha a razão que ele indicia as pessoas. Não é nem um sorteio, ele indica aquele, seleciona como se fosse tempero para comida. E essa CPI, tendo o aplauso da velha imprensa, ontem mesmo eu assistindo a CNN, a jornalista dizendo que foi uma votação esmagadora, uma votação histórica, 7-4. Quando que isso é uma votação esmagadora? Quase que torcendo pela CPI, torcendo contra o governo Bolsonaro, de uma CPI que todos percebem que ela tem um caráter eleitoreiro, com fins político-partidários, para criar narrativas contra o presidente Bolsonaro e os seus aliados. Aí a gente ouve o pessoal da oposição usando tribuna para atacar o presidente e aplaudir essa CPI, como se realmente aquilo fosse sério, como se aqueles indiciamentos tivessem algum embasamento jurídico. Nem eles acreditam nisso, nem eles acreditam nisso, mas se agarram naquilo, se sustentam naquilo, como uma tábua de salvação para a eleição do ano que vem. Aquela CPI não tem nenhum conjunto probatório que possa provar qualquer um daqueles crimes. Prova disso é aquele crime de genocídio que foi criado aí nessa narrativa da oposição e que tentaram emplacar, que não tem nenhuma sustentação. Genocídio é o assassinato deliberado de um grupo étnico. E é por isso que Renan Calheiros tentou colocar o genocídio de povos indígenas, porque não tinha assassinato deliberado em nenhum grupo étnico, e aí tentou colocar, e obviamente que não teve sustentação. Mas para vocês entenderem como esse tipo de CPI não é séria, eu estou indiciado por incitação a crime. Sabe quais foram os crimes que eu estou indiciado? Estou lá no relatório como sendo indiciado por incitação a crime. Estou indiciado por ter defendido tratamento precoce, por ter sido contra a obrigatoriedade da vacina, por ter chamado o STF de junta da toga, por ter dito que Dória é ditadória e por ter compartilhado uma postagem da Jovem Pan. Sim, é isso que está no relatório. Essa CPI nunca foi séria, não tem nenhum embasamento. Ela não é séria desde que tem um relator como Renan Calheiros, mais sujo que pau de galinheiro, e Omar Aziz, Omar de Lama da Corrupção, que ontem fez um choro forçado que nunca veio e que parecia a Suzane von Richthofen na sua entrevista ao Fantástico quando saiu na sua liberdade condicional. Forçado, demonstrando que usaram aquilo ali de um palanque político feio, porque utilizaram vítimas como o seu caixão de palanque político eleitoreiro. Mas essa CPI, o único saldo que tem para a população é a imagem manchada do Congresso Nacional usando um instrumento legislativo de investigação sério para fazer perseguição aos seus opositores.